E aí galerinha, aqui quem fala é o seguinte Júnior. E hoje mais um vídeo pra vocês. Eu estou falando baixo porque tem que falar baixo, é assim mesmo. E hoje vou mostrar um aplicativo que mostra um monte de sons, que é esse daqui, Frac Sounds. Aqui ó, vou aumentar o volume aqui. Ficou legal aqui. Vou dar um corte. Vou voltar quando tiver um legal. É que eu tô gripado. Voltei. Achei um aqui. Aqui. Se vocês quiserem botar isso no vídeo, nos seus, podem. Que isso? What the fuck? Voltei, aconteceu um pequeno probleminha aqui. Ah! Então esse vídeo vai ficando por aqui. E esse vídeo só foi para mostrar o aplicativo. Eu vou deixar link na descrição.